deixa 30 likes, se inscreve pra gente lançar o próximo vídeo. E eu vou botar meu Insta aqui. Os Insta de todo mundo aqui na descrição, falou. É. Depois que Gandula no final do vídeo sempre se ferra, que sou eu, né? Tem que pegar a mochila aqui. Aí, bosta. Steak muito louco. Qual é o nome do drone? Qual é que ele tem? Não, é Phantom. Phantom 4. 3. É o 3. Estamos gravando com a Lua. Primeira linha. Dono do canal. Onde a magia onde, acontece. Onde a magia acontece. Onde a magia acontece. Cadê a fada do date? A fada do date tá dormindo agora. Ai, gente. Estamos vendo um cara. Observou e já passou. Ali, ó. Se quem quiser patrocinar uma meia pra... É Nike, Adidas, patrocina com o Xid, patrocina pra nós aí. Patrocina o canal aí que tá precisando. Que nós estamos no pelo ainda. Comprar tripé novo, bola nova. Ô, tá, oh, tá vendo aquele tripé lá enferrujado lá? Tá louco? Patrocina a Pop. Olha aí, ó. A magia acontece. Não tem nada de magia. É só na realidade. Não é lição. É um chute e um acerto.